O estado de Rondônia participou nesse último mês da 47ª campanha de vacinação contra a febre aftosa. A cooperação e participação por parte dos pecuaristas foi positiva, dando assim Rondônia o título de zona livre de febre aftosa com vacinação. Essa vacinação tem a peculiaridade de serem vacinados animais até 24 meses, né, e a declaração no Idarão de todo o rebanho. Então, a gente atingiu a significativa aí de aproximadamente 14 milhões de cabeças o rebanho de Rondônia hoje. Né? Então, praticamente foi um sucesso essa campanha. Os produtores vieram num tempo hábil, fizeram suas declarações. Então, mais uma vez, a gente consegue garantir a sanidade desses animais. Por Rondônia ser considerada zona livre de febre aftosa com vacinação, o preço da carne bovina tem crescido cada vez mais e ganhando destaque no mercado exterior. O último caso de febre aftosa que houve em Rondônia foi em 1999, no mês de setembro. Depois disso, nunca mais houve um caso de febre aftosa em Rondônia, né? Então, a partir de 1999, começou as etapas de vacinação contra a febre aftosa. Só que daí o reconhecimento de livre de aftosa com vacinação só ocorreu em 2004. Então, a gente tinha aí aproximadamente 147 mil dólares de exportação e a gente, em 2004, teve o reconhecimento do Ministério da Agricultura, onde que a gente conseguiu aí uma taxa de exportação de 3 milhões em 2004. Né? Então, para ver o grande aumento que teve esse reconhecimento, que agora no final do ano de 2018 a gente chegou à marca de 618 milhões de dólares de exportação de produtos e subprodutos de origem animal. A questão da retirada da vacinação, ela segue um cronograma, né? Então a retirada da vacinação vai ser praticamente agora, com a retirada da vacina, vai ser proibido realizar a vacinação. Por quê? A agência Idarão vai trabalhar no intuito de realizar monitoramentos, né, inspeção de pato e boca desses animais, coleta de material, encaminhamento para laboratório, para verificar ver se o vírus não está circulante no estado. Tá? Mas se for detectada alguma possibilidade de introdução do vírus aqui, a qualquer momento pode ser introduzida a vacina novamente para não haver prejuízo nem social, nem econômico para os produtores.